aqui, eles têm que entrar por causa da sua energia. Assim que o caminhão voltar, abre por favor, senão eles não conseguem entrar, beleza? Podia tirar antes, cara. Teve tempo para tirar. Ai, jogou aquela roupa do bombeiro nele, não, caralho. Teve tempo para tirar. Não tiraram porque não puderam. Não tiraram? Olha o Titão ali. Olha o Titão lá do cara ali. Porra, é foda, caralho. Eu acho que eles realmente deveriam estar em algum andar ali, bater alguma coisa aí. Thank you.
Você tá com alguém aí? Tá trabalhando? Hã?